Ministro, depois de uma derrota tão pesada, como é que se motiva um grupo de trabalho? É um pouco difícil, mas é esse o trabalho das equipas técnicas, dos treinadores. O dia foi difícil, o dia a seguir também, mas no primeiro dia de semana ou do regresso ao trabalho, começar a motivar e a fazer acreditar aos atletas que eles têm condições para dar resposta. Disse bem que foi uma derrota pesada, com números pesados, mas as incidências do jogo, depois de uma forma mais fria, faz-nos perceber que não fizemos tudo mal. Claramente que o adversário teve uma eficácia muito grande, claramente que essa eficácia que o adversário teve aconteceu por erros nossos, e aqui a responsabilidade é nossa, mas se me dissessem que no jogo de amanhã iríamos ter as mesmas oportunidades que tivemos, por exemplo, no jogo com o Arouca cá em casa, eu já ficaria satisfeito. Depois a eficácia ser diferente, porque nós criámos várias oportunidades, mandámos bolas à trave, ao poste. Portanto, isto para dizer o quê? Nada desculpa o resultado que nós tivemos na semana passada, mas dizer que nem tudo foi mal feito. Do jogo da última jornada já não há nada a fazer, é importante olharmos para a frente. A frente é o jogo que temos amanhã em Barcelos, um adversário difícil, mas que nós queremos dar uma resposta essencialmente a nós próprios, perceber que nós valemos muito mais do que aquilo que fizemos na última jornada. Sente que a equipa está motivado ou foi-se muito abaixo com este? Não, é normal que as caras não sejam as melhores depois de uma derrota dessa. Agora, a motivação tem que existir. Nós fazemos aquilo que gostamos, os atletas fazem aquilo que gostam, são pagos também até para isso. Portanto, a motivação aqui terá que existir, e se não existir, o treinador e a equipa técnica terá que os pôr com a motivação no máximo para podermos encarar os adversários que temos pela frente. Disse que será um jogo difícil. Que dificuldades é que espera, sendo que o Desportivo de Chaves reencontra um ex-treinador, Ricardo Carlos, que está nas últimas duas épocas e meia? Sim, é um treinador que conhece bem, que é o Desportivo de Chaves, conhece bem aquilo que os atletas valem mais a nível individual, porque coletivo, acho que todas as equipas têm conhecimento hoje, com as ferramentas que há, todas as equipas têm hoje um conhecimento muito, muito real daquilo que vale cada uma. Mas é um João Vicente que me parece com muita qualidade individual, atletas muito, muito interessantes na frente, com boa qualidade técnica. Ultimamente não tem jogado com um 9 fixo, um 9 mais móvel. Isso pode criar alguma indefinição para as equipas que defendem. Nós estamos preparados para isso. Não sei se connosco irão apresentar esse tal 9 de mais referência, ou se irão continuar da forma como têm jogado. Nas costas desse número 9 tem atletas muito interessantes, os médios, Fujimoto, Pedro Tiba, atletas muito bons tecnicamente. Nós estamos identificados para isso. O que eu quero neste momento, e nós, essencialmente, é darmos uma resposta àquilo que foi no último jogo. Isso para mim é que é muito importante, e ganhar, e porque nós precisamos de pontos. Apesar das coisas não estarem a correr bem aos Chaves, é certo é que os adversários também não estão, e uma vitória pode pôr os Chaves em pé de igualdade com as restantes equipas que estão na luta pela permanência. Mas a dificuldade muitas das vezes é termos essa vitória, não adianta estarmos aqui a... porque o campeonato é realmente muito competitivo, está tudo muito junto. Agora, nós temos que olhar para nós, não temos que nos preocupar com aquilo que os outros fazem, porque não conseguimos controlar. Nós temos é que olhar para aquilo que nós podemos e queremos fazer. E eu, neste momento, há uma coisa que eu digo aos atletas: neste momento temos uma grande vantagem no futebol, que é dependermos só de nós para conseguirmos o objetivo. Não temos que andar, e sabemos o lugar em que estamos, sabemos a diferença pontual que há para aquelas equipas da frente, mas dependemos só de nós. Portanto, focar nisso. Agora, se pensarmos que os outros não ganham, mas nós também não fazemos, não adianta de nada. Portanto, nós temos que fazer o nosso bem e ganhar em Barcelos, porque é realmente muito importante. E uma vitória, acredito que nos faz chegar perto desses tais adversários que estão ali todos juntos.